E onde que é montanha? É, ele dá um arco dali. Assim. Ele dá um arco dali e falou, olha. E o que ele tirou, ele tá andando ele. Ele falou, tem que ir aqui, tem que ir aqui. Tira a foto. É lá uma hora de transmissão, quando você fala. Ele vai uma hora de transmissão, tem que tirar. Se gli dava era su, eh! Se gli dava era su giusto! Se gli dava era su giusto, era fatta perfetta! Prendetemi! Dai, dai, a casa, via, fuori dalle palle, via, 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 via. Allora, dai, giochiamo un altro gioco. Basta, eh. Su. Che ci fai te nella valle?